mais vai fazer um ano, vem uma... Três casal de... Gente... Lá de Santa Catarina, da capital. Não sei. Florianópolis. Florianópolis. É. Ficou aqui 3 dias numa pousada e vinha todo dia à noite aqui pra ver na pedra. Ficar olhando a pedra. Pra investigar o que tinha na pedra. O que, que tinha na pedra. E ela entrevistou eu também. Entrevistou também? Entrevistou. O que, que eles perguntaram, o senhor lembra? Ah, mas perguntou muita coisa. Que, se eu lembro de uma coisa aqui, se eu vi as coisas aqui. Eu contei o que eu sabia. O senhor contou do fogo lá em cima, o senhor contou? Contei que tinha um... Saía uma... Eu fui criado por lá de lá dela, saía fogo. Não é todo dia, de vez em quando a gente via um pouco de sabonha dela aí. Mas nessa daqui nunca saiu não, fogo? Não, eu nunca vi. Nunca viu? Não, eu nunca vi. O senhor que tá fazendo esse barulho? Capoeira. Não, É. Que barulho que é esse que você tá fazendo? Ah, assim, quando eu tô sentindo bem, eu faço assim. Ah, é? Ah, eu também faço barulho quando tô sentindo bem. Faço barulho de passarinho. É. Vamos subir na casa lá? Vamos subir na casa. Vamos lá, a gente conversa. Vamos. Só pra perguntar, se eu quiser perguntar. Não, vamos perguntar lá, porque daí aqui tá muito barulho. Ah, tá. Aí acho que lá faz menos barulho. Ah, hoje, aqui... Esse é barulho da cachoeira. É, então, tá alto o barulho por causa da chuva, né? É. Você vai subir por aqui? Por aqui. É mais fácil, né? É. O barulho que o senhor faz é muito engraçado. O senhor é o que é da abelha? É João Chico Abelha. Chico Abelha. Chico Abelha. Mas ficou o nome porque eu criava abelha, né? Mas meu nome mesmo é Francisco. Eu mexi com abelha também. Ah, o senhor mexeu com abelha? Mexi. Abelha Europa? É do mato. Ah, essa sem ferrão? Tinha ferrão. Tinha ferrão? Né, fazia fumaça, e ponhava fumaça, deixava tonto, tirava o mel. Ah, mas então o senhor ia lá catar o mel delas, né? É, mas né, fazia fumaça para ela tontear. Eu também fazia fumaça, porque sem fumaça eu não sei não lidar, dá. Não. Não dá para chegar. Tinha tontear, depois tirava mel. É. E essa pedra aqui? Quer que eu saia pra frente? É, pode ser. Aí eu vou perguntar pro senhor depois, agora que eu lembrei que não é só a casa que tem aqui, né? Tem a pedra também. Tem a pedra. Que a pedra, eu acho que tem um mistério aí, né? O senhor deve ter alguma história pra falar sobre o que é essa pedra. Tem. Essa pedra aqui foi do meu sogro, Jair Inácio Martins. Essa terra era do seu sogro, então? Do meu sogro, Geraldo Inácio Martins. Geraldo Inácio. Geraldo Inácio Martins. O que, que ele fazia? Que ele tirava leite, plantava? Tirava leite, tinha criação de engorda. Uh-huh. É. Aqui subia carro, né? Porque subia. Tem um caminho de cimento, ó. Tem que subir, sim. O seu Antônio, que comprou aqui, que comprou aqui, que... Ele fez alguma coisa, algum negócio aqui, não? Uma vez teve uma pousada aqui. Pousada, né? Alugou para uma mulher, aí a mulher que estava fazendo um contrato para 20 anos, ele não quis. Aí, pô, 20 anos é bastante tempo, né? É, aí não quis mais e não alugou para ninguém mais. Para ninguém. Ficou largado. Ficou largado. Agora ele quer vender. Eu achei que ele tinha feito um bar aí, porque tem dois banheiros lá no fundo, né? Tem. E eu achei que era bar. É, da pousada. Era da pousada. Aí demanchou. Demanchou. O senhor fica cantando esse barulho, é isso? É. É como representa que é uma música. É, representa que é uma música. Que legal. Isso é um festa que a pessoa costuma, né? Não é? E o senhor tá achando, que é? O quê? Bonito aqui. Eu acho que bonito, sim. Eu acho esse lugar, o seu Geraldo, fala a verdade. Eu acho que ele tem um potencial turístico, né? Dá pra ser uma coisa turística aqui. Dá sim. E é só a pessoa querer, ter dinheiro e querer, né? Porque ele é bonito, com essa cachoeira. Aproveitar essa casa, né? Que ela tem uma arquitetura antiga, né? É muito bem feito. A turma acabaram aqui. Pois é, mas acabaram, cê, mas... Você lá dentro? Eu entrei. Você viu? Eu vi o piso da cozinha, tudo. Tá arrebentado. Aqui fim de semana, à noite, não é bom vir aqui. À noite não, né? Não.
Você sabe, tem muita gente. Eu imagino mesmo, deve vir, né? Gente fazer coisas que não pode fazer na frente dos outros, né? Imagino. Você quer subir por aqui? Está mais limpo? É. Acho que é pedra do peão. Pedra do peão. Pedra do peão. Esse peão é o peão de girar ou é o peão de boiadeiro? É aquela, por causa daquela pedra. É por causa dessa pedra. Essa que chama a pedra de... Ela parece um peão mesmo, né? Parece um peão. É um apoinho. É um apoinho. Ó. Diz que aí pra dentro tem uma outra igualzinha. Eu tenho no meu terreno lá em cima. Ah, no, é no seu terreno que tem? É. Ah, não é nesse terreno então? Não. É igual essa aqui. Daqui. Oi, diga. Olha lá. Ah, dá pra ver aqui? Lá. Nossa, a gente veio aqui e nós não vimos. É lá que eu queria levar lá. É lá que o senhor queria levar? Eu quero levar o senhor lá. Ah, tá certo. Lá. Gente, tem outra pedra igual. Agora o mistério aumentou, viu? Seu Geraldo? Uma pedra a outra. Quem? Como que o senhor acha que essa pedra foi para lá? Pra mim é um mistério. Olha, eu pergunto pra gente, oi, você sabe o que? Eu falo, eu quero saber como que foi feito. Eu falei, não é só vocês não, eu também quero. O senhor também quer? Quero. Quero saber não também. Parece que foi Deus que colocou ali, assim? E falou, gente falou que foi o dilúvio. Falar que foi o dilúvio? Foi descendo, e a pedra ficou uma assim da outra, igual essa aí. Entendi. Essa aqui tá certo, pode ser, aqui embaixo. E aquela lá no arto? E aquela lá no arto? Por que que foi uma perto da outra? Como é que é isso, né? É? Mas assim, ninguém inventou uma história pra falar alguma coisa? Que existia um outro povo morando aqui, assim? Ninguém falou isso? Não falava. Ninguém falava. Antigamente, quando eu morava lá, eu via à noite sair um fogo nela, assim. Aquela de cima? Sim, fogo, assim. Mas tu falou que é mãe de ouro. Mãe do ouro, né? É. Tu falou, né? Que cor que era esse fogo? Era branco ou vermelho? Vermelho. Meio vermelhado. Saiu um fogo assim dela. Mas esse fogo andava? Não, saía e depois de ir morrer. Então, diz que onde que cai esse fogo é onde que tem ouro, né? Saía lá, chegaram a fazer assim, de ficar olhando, fazer abrir aquele fogo lá e ir embora. Que interessante, viu? Mas olha, isso pra mim foi gente que botou aí. É? Eu acho que é gente. Mas antigamente não tinha... Não, mas muito antes da gente aqui chegar, né? Milhares de anos. Mas não tinha maquinário? Ah, mas eu acho que o homem, ele já era capaz de fazer muita coisa, viu? É que a gente não sabe. E se fosse com uma alavanca, com apoio, com coisa, hein? E, ó, tem uma turma que fala que é ser de outro planeta que colocou aí, né? Esse aí eu já não sei. Mas eu acho que o ser humano é capaz de colocar ali em cima. Ali. Em maio vai fazer um ano, vem uma... Esse casal de... Gente... Lá de Santa Catarina, da capital. Não sei. Florianópolis. Florianópis. É. Ficou aqui 3 dias numa pousada e vinha todo dia à noite aqui pra ver na pedra. Ficar olhando a pedra. Pra investigar o que tinha na pedra. O que tinha na pedra. E ela entrevistou eu também. Entrevistou também? Entrevistou. O que eles perguntaram, o senhor lembra? Ah, mas perguntou muita coisa. Se eu lembro de uma coisa aqui, se eu vi as coisas aqui. Eu contei o que eu sabia. O senhor contou do fogo lá em cima, o senhor contou? Contei que tinha um... Saía uma... Eu fui criado pro lado de lá dela, saía fogo. Não é todo dia, de vez em quando a gente viu um pouco de sabonete dela aí. Mas nessa daqui nunca saiu não, fogo? Não, eu nunca vi. Nunca viu? Não, eu nunca vi. Ô, seu Geraldo, vamos entrar pra dentro da casa lá? Vamos conversar ali? É. Vamos lá. Tá feia a casa lá pra dentro, lá. Não, mas a gente fica na varanda. Só pro senhor não ficar no sol, o senhor falou que não pode... Não, mas... Não, o senhor falou que não pode ficar no sol? Não, muito tempo eu não posso. É, então, não vou abusar do senhor, não. Não, é a intenção do que o médico fala, né? Então, evita de muito sol. Tá certo. Então, a gente fica na varanda ali. O que é? Gado? O gado tá debaixo aqui. Ah, tá aqui debaixo. O senhor quer filmar ele? O quem? O gado? É. A cabeça do gado aí. Aí. Ah, eles dói? Eles posam. Ah, pode assustar, né? Olha, chama. Mano.
O que, que é? É um garrotão, não sei, né? Eu não posso falar, não conheço. Ah, você não conhece? Não, mas é manso. Se ele fosse assustado, ele já tinha... Ele já tinha vindo pra cima de nós. O senhor não quer nem mostrar isso aqui de tão feio que tá, né? Aí pra dentro tá bem feio. Então tá bom. Não, eu tô falando... Não, eu não ligo, não. Eu sou assim... Se o senhor quiser mostrar, mostre. As coisas são do jeito que são, né? Então, seu Geraldo, vamos contar a história. Eu vim aqui com uma turma semana passada, vi essa casa, vi essa cachoeira, achei lindo o lugar. E seus parentes entraram em contato comigo e indicaram o senhor como sendo uma pessoa que podia contar a história dessa casa, né? Sim. Agora, primeiro eu queria que o senhor falasse seu nome, quando o senhor nasceu. A idade. Meu nome é Geraldo Alves Moreira. Uhum. Mas a turma conhece por apelido. Geraldo Roque. Geraldo Roque, é esse nome que deram pra mim. Geraldo Roque. Isso. Meu pai é José Maria Moreira, mas conhecido por Zé Roque também, apelido já. Já vem vindo. Tá. Roque já vem vindo. Roque já vem vindo lá de trás. Vem vindo. Então, da onde será que veio esse Roque? Não sei, meu pai. Não sei. Só sabe que colou, né? Ah, colou. Colou a apelido. Veio uma vez um rapaz de São José aqui procurando. O meu nome, Geraldo Alves Moreira. Veio aqui e não achou eu. É. Que aí ninguém sabia aqui, quem era, né? Geraldo Alves Moreira, não conheço. Não sei quem é. Foi embora e depois fui lá, perdi o trabalho. Eu falei, Geraldo Alves Moreira. Eu falei, não, lá tu me conhece por Geraldo Roque. É isso aí. Eu tô pensando no senhor, que só aquela hora o senhor quis sentar, mas aqui não vai ter lugar pra sentar, não, né? Não, mas não tem problema, não. O senhor fica de pé mesmo? Fico de pé mesmo. Então tá. Vamos lá pra dentro? Eu acho que fica bonito fazer lá. E aí não tem vento lá dentro, seu Geraldo. E porque aí sua voz... O senhor fala baixinho? Não tem alguma coisa escrita na parede lá aqui. Não tem problema. Não. Eu já filmei isso aí. Não se preocupa comigo, não, que... Não, eu tô falando, né? Eu entendi. Eu já filmei tanta coisa mais feia com essa casa. Nossa, o povo pintou. Morou gente aqui? Não, eles fazem. Morou, faz... o dono morou aqui. Eu sei, mas essas coisas na parede pintaram. Mas essa gente aqui. O senhor sabe como é que. Sei. Aqueles um que vem à noite aqui. Nossa, mas eles fizeram à noite isso. À noite. Tá certo. Ah, o senhor pode sentar no fogão de repente ali, né? Ó, esse aqui é o quarto dele. Isso aqui era o quarto do homem. As vacas entram. Isso não é bom, porque se elas arrebentam esse piso, né? Porque o piso tá bom aqui ainda, né? Aqui tá, mas... Olha que judiação, né? Pois é. Olha que fogo ali, olha que... Eles fizeram o fogo ali que arrebentaram, né? Muita coisa. Demais, assim, né? O senhor quer sentar ali no fogão ou não? Não. Eu tô vendo o seu conforto, seu Geraldo. Não, sim. Tá bom. Tá bom aqui? Tá. Se eu quero demorar, o que mais se eu quero? Eu quero saber então. Quer dizer, saber onde que o senhor nasceu? Que lugar que foi? Eu nasci aqui no bairro, aqui perto mesmo. Uns 2 quilômetros. Bairro do Funil. Bairro do Funil, já ouvi falar. É, aí atrás aí desse morro. E é o meu sogro mesmo. E o senhor sempre morou por aqui? Sempre morei aqui. Trabalhei em São José. Ah, trabalhou em São José também? Trabalhei. E o que que o senhor trabalhou lá? Trabalhei em firme, trabalhei em... Manutenção na Johnson. Ah, manutenção. Trabalhei na Embraer lá, fazer prédio lá. Isso, pedreiro. O senhor foi na escola? Muito pouco. Muito pouco. Mas o senhor tem leitura, sabe? Tenho, sei ler. Sabe fazer conta e tudo? Sei. Então, na hora que eu cheguei e conversei com o senhor ali na sua casa, o senhor falou que quem fez os tijolos dessa casa foi seu pai. Meu pai. Como é que, conta como é que faz tijolo. Pra turma pai conhecer. Pega o barro, cavoca o barro, bem cavocadinho, pega, põe, joga no carroça, põe um cavalo para puxar e leva, põe na pipa, a pipa vai me esgaiando o barro. A pipa é como se fosse um engenho, né? Daquele engenho, de moecana. Só que engenho. Depois, aí o barro tá amassado. Vai bater ele numa forma. Numa forma. Bate na forma e tira. Passa uns 2 dias, leva. Leva no forno pra queimar. Sim. Empia no forno lá e. Que o povo chama de olaria, né? Olaria, põe no forno
Fica lá vendo 2 dias, 3 dias queimando no forno. O senhor chegou a ver esses fornos cheguei, funcionando? Cheguei, cheguei a ver. Trabalhei, carregar um pouquinho de tijolo no carrinho. Ah. Depois de tirar a queimada, a gente tira ele. Tá certo. Aí vem pessoal. Aí usa para construir a casa, né? Construir a casa. O senhor lembra, seu Geraldo, como que era a forma? Se ela era vazada ou se ela tinha um fundo? É, tinha fundo. Tinha fundo. É, de tábua, tava bem marcado. Marcado o nome da pessoa. Isso, é. J, meu pai é JM. JM. JM, no fundo do... Cada tijolo é marcado. E aí, entre um tijolo e outro, não tinha que jogar um pozinho ali dentro para não grudar? Ou jogava um pozinho. Um pozinho. Uma areia. Uma areia, isso. Areinha fina, jogava e batia o barro em cima. Isso, é. Tipo, cortava com araminho, cortava assim, deixava certinho. Por que que a solaria começava a trabalhar de madrugada, seu Geraldo? O senhor lembra? É, mas tu achava que de madrugada era melhor para livrar do sol quente. Uhum. Quando chegava 10 horas, ele já tinha tirado. Já tinha tirado o dia, já. Fazia 1.000 tijolos por dia. 1.000 tijolos por dia. Tinha 1.000 até 1.500 fazia. Então tinha criança que trabalhava nisso também? Tinha moleque. Moleque. Às vezes lançava o tijolo. O moleque bem virava. A gente batia, cortava e o moleque e o tombava. Moleque tombava, tá. Chamava lançar o tijolo. Lançar o tijolo. Eles lançavam em cima de uma tábua ou no chão? Em cima de uma tábua, tinha forma, uma forma grande assim, igual um coisa aí. Igual isso aqui, é uma área, aqui, né? Uma área cheia de areia, virava com a boca para baixo, dava chacoalhada e levantava ela. Ah. Levantava do chacoalho, jogava uma areinha dentro e deixava pro cara bater o barro. Tá certo. Olha que interessante. E essa casa aqui, foi seu pai que construiu ou não? Não, ele só fez tijolo. Tijolo. Aí ele vendeu tijolo? Vendeu tijolo. Quer dizer que seu pai tinha olaria? Tinha olaria ali embaixo e trouxe no nome de um cavalo. O cavalo chamava Brinquinho, um cavalo branco. Ah, o senhor lembra? Lembro. Peraí, mas então trouxe um jacá? Jacá, 25 tijolos cada jacá. 25 tijolos. É pesado. E o jacá? Tijolão grande. O tijolo... jacá era pequeno. Ah, o jacá era pequeno. Pequeno, mas 25 tijolos cada lado. Agora, vamos falar uma coisa, devia ser aquele tijolão grande, né? Grande, é, sim. Tem ali em casa, tem até um tijolo dele. Com o JM do seu pai, né? Tem, eu acho que tem lembrança dele lá em casa ainda. É, porque antigamente o pessoal costumava fazer desses grandes, né? É, sim. O bloco nem existia ainda, ninguém falava não, de bloco, não, né? Não tinha, não via bloco. Então, o seu Geraldo, quantos anos o senhor tem? Eu tenho 79. 79. Daqui 5 meses, o senhor falou que vai fazer, se Deus quiser, ajudar. 80. 80. 17 de junho. 17 de junho. Ah. Meu aniversário é 17 de junho. Então, o seu Geraldo, o seu pai tem olaria, a casa de vocês devia ser de tijolo, não era de barro, de pau. Não, ali não era. Mas aí ele arrendava lá. Depois o meu sogro ia vir pra cá e ele entregou a renda e nós fomos morar, comprou uma casa. Perto daquela pedra lá em cima? Foi lá em cima, lá. Aí lá nós moramos na casa de madeira nos tempos. Madeira? Fizemos. Madeira serrada? Quem que serrou? Não, é no mato, cortava pau roliço e nós fizemos. Ah, de pau roliço, casa de pau roliço. Coberta de quê, sapê? É, telha de uma boca assim. Sei. Telha comum que eles falam? É não? Isso, telha comum. Telha comum. É comum. O senhor lembra as madeiras que cortou para fazer a casa? Ah, tem muita candeia, muita coisa. Tinha candeia aqui então? Sim. Agora tem pouco, né? Candeinha. Candeinha. É aquela cheirosa ou não? Não, não é. Não. Ah, não é a cheirosa. Não, aquela o... tinha um pau que chamava Coresma. Coresma. Coresma tem bastante ainda, né? É, de Coresma tem. Que fica vertendo água um tempão quando corta, né? É, o nome do pau é Coresma. Coresma, eu sei. Que dá aquelas flores, né? Dá aquelas sim. Flores. É, dá agora. Tá dando agora, né? É fevereiro agora, isso. Né? Coresma que ia dar. Já tá começando. Já disse que ia ter já nome tá de Coresma. Então, será que tinha também cedro, cajarana, tinha. Peroba não, d'água? Por aqui não tinha cajarana. Cajarana não. Só da Santa Bárbara, lá tinha. Lá tem bastante, né? Já tinha sim. Peroba tinha. D'água tinha? Aqui? É. Aqui tinha. É, canela, tinha aquelas canelas? Ah, aqui. Sassafrás? Não. Não, também. Não tem não. E a canela preta, o senhor já viu? Não, já vi lá em Santa Bárbara. Lá em Santa Bárbara. Aqui não. No terreno meu sogro tinha canela preta. Por que que lá tinha mais, será? Porque estava menos mexido lá, não era não? É, dava véia assim, caía e ficava lá.
Tá certo. E então, o senhor não falou, a casa que o senhor cresceu era de pau a pique ou era de tijolo? Não, quando eu comecei a estar no Arthur era de tijolo. Depois eu morei um pouco em casa de pau a pique. Ah, tá certo. Depois meu pai fez casa de tijolo. Entendi. E o que o senhor fazia quando o senhor era criança, seu Geraldo? Eu trabalhava na roça. O meu pai tinha um leitinho, eu trabalhava na roça. Plantava milho, feijão, arroz, essa vagem aqui era cheia de arroz. Ah, essa vagem era cheia de arroz. Era. E o seu trabalho qual que era, assim? O primeiro trabalho que o senhor pegou, por exemplo? Eu tirava leite, mexia com... Quantos anos o senhor tinha, será? 8 anos eu comecei a trabalhar. 8 anos? 8 anos eu comecei a trabalhar. O senhor ia pegar a vaca no pasto? Ia tocar a vaca, tirava leite, levava na estrada, amarrava, tirava o leite, levava na estrada uns 3 quilômetros de distância. Depois vinha e ia para a roça, capinar milho, feijão. Vocês levavam o leite de que jeito? Na carroça? Não, no cavalo. No cavalo, um latão de cada lado. Ponhava um latãozinho cada lado, na cangaia. Tá, na cangaia. É. Tá certo. Então, vocês vendiam leite, vendia mais alguma coisa? Não, vendia o leite para Paraíso, para Vigor. Para Vigor? Para Vigor. E para Paraíba também, uma época? Paraísópolis. Ah, para Paraíso. Entendi, tá. É Minas aqui. Em Minas mesmo, né? É. Tá certo. O senhor tinha sapato nessa época ou não tinha? Olha, tinha sapato, mas um par de sapatos só. Pra sair? Pra sair. E vocês saíam, que dia que vocês saíam? Olha, eu meu pai plantou uma vez 10 sacos de batata e vendeu batata no galo. Não deu dinheiro pra pagar o carro, não deu pro carreto. Não acredito. Não deu pro carreto. Meu pai, eu tinha para comprar o sapato. Ah, meu filho, não tem. Ele falou, se você quiser trabalhar para fora, você pode trabalhar, meu filho. Não deu. Eu fui trabalhar em São José depois. Por isso que o senhor foi para São José? Fui para São José trabalhar. Porque vender a produção... Fui trabalhar na fábrica de telefone lá, a Ericsson. A Ericsson, sim. É. Eu morava no CTA. Eu morava no CTA, eu via. Você morou no CTA? Morei. Eu atravessava por dentro do CTA, Jardim da Granja, eu comprei um lote do Jardim da Granja. Olha só, eu ia no Jardim da Granja quando era tudo pasto ali, não tinha nenhuma casa lá. É, o senhor trabalhou no CTA? Não, eu não trabalhei, é que meu pai e meu avô trabalharam no CTA. Será que o gado entrando aqui? Não, às vezes ele tá querendo entrar aqui, né? Então, eu morava lá porque meu pai dava aula, meu avô dava aula lá também. No CTA? No CTA, é. Eu andava por dentro assim. E para você atravessar, você entrava naquela guarita da Dutra e saía na... Saía lá de... Na Brejão Alveira. É. Olha só. E tinha que apresentar documento para entrar? Não, eu ficava conhecido dos guardas, fiquei conhecido dos guardas. Hoje em dia você não pode... Ah, hoje nem... Você pode conhecer o presidente que você não entra ali não, viu? Você tem que entrar acompanhado e bem recomendado. Entrava para o seu Geraldo, você... Pode ir. Nem ficar conhecido. É. Mas não é tudo não, se chegar todo mundo lá, ele vinha lá. Tinha o quebra-costela, veio passar aí. Sei. E eu falei, eu sou lá, disse, ah não, o Geraldo, eu fiquei conhecida. Mas o senhor morou no Jardim da Granja então? Morei um pouco lá, quando eu casei. O senhor construiu lá não? Fiz uma casinha lá. Foi uma casinha, vendi pro meu cunhado depois. Tá certo. Então, vamos voltar aqui para cá, né? O senhor estava falando do sapato, que o senhor só tinha para ir para a cidade. Quando que o senhor ia para a cidade? E que cidade que era? Era Sapucaí Mirim. Vocês iam para Sapucaí Mirim? Fazer compra, o que que era? Festa? Fazer compra, festa. É. Quando tinha enchente, nós ia lá para nadar dentro da cidade. Para nadar dentro da cidade? Nós ia. Tá cheio lá em Santa Aninha. É. Nós juntava 3, 4, nós ia a pé. Olha só. Nadar lá dentro. A água saía na cidadinha, Sapucaí Mirim, e não ia lá para nadar. E quando baixava a água, vocês não iam catar peixe? A veia, lá não, mas para a roça aqui o povo pegava bastante peixe. O povo pegava peixe? Pegava. Então, enchente para vocês, para a criançada, era diversão? Diversão. Olha só. Não ia lá para ver. Ia lá chegar pra lá, tinha muita gente lá. Tomando banho? Na água suja? Na água suja. Aí, todo mundo nadando. Todo mundo nadando. E o pai e a mãe não ficavam com pensão que vocês iam lá? Não avisavam que não ia. Ah, vocês avisavam? Ah, lógico. Não, mas eles deixavam vocês ir? Eu falava que não ia, que ia na enchente. Eu tava, e eles tudo, achavam enchente, tudo bem? Eu falava que ia lá. Não ia na enchente. Porque lá tem muito pai e mãe que não deixa os filhos ir na água, porque eles morrem de medo. É, meu pai deixava.
quando sair. Mas você vai ter, vai vir taiote, tinha hora para chegar, tinha tudo mais caro. E você vinha na hora certa mesmo? Na hora certa, às vezes tava bom lá, não podia ficar. Aham, é. Mas como que o senhor sabia a hora, por exemplo? Ela pelo sol ou não? É. Não, perguntava lá para o povo. Você perguntava para o povo, né? Perguntava e nós vinha. Tá sempre certo. Nós chegava mais de tarde aqui do que atrasar. Meu pai não deixava atrasar, não. Porque você já tinha apanhado alguma vez, não? Só me olhar, nós já sabia o que queria. É isso mesmo. O meu pai chegava gente de visita em casa, nós não podia sair lá para ver a pessoa, não. Não, né? Ele deixava. Não deixava? Não, é só eu a visita. Se não fosse lá, eu já olhava assim, eu já sabia eu o que sabia. Que era. Já sabia, volta para trás. Nem saía. Nem só se chamasse nós. Só se chamasse. Ô Gerardo, tá aí coisa pra mim. Aí eu chegava, precisava cumprimentar a pessoa, boa tarde. Aí trazia pra trás. Não podia ficar lá nem escutando conversa dele, não. Não, isso nunca ficou escutando atrás não, da porta? Não fiquei, não. Tinha porta nas casas ou era um pano? Tinha porta. Tinha porta. Sim. Mas nós escutava, veio de longe, falava. Meu pai falava muito, falava alto. Falava, então dava para escutar, né? Dava para escutar, mas não podia ficar lá perto, não. O senhor Geraldo, o senhor gostava de trabalhar junto com o pai e com a mãe, não? Eu gostava de trabalhar. Gostava? Gostava. Ainda hoje o senhor trabalha alguma coisinha, não? Não, eu trabalho. Até o ano passado eu trabalhei bem ainda. Na enxada? Na enxada, plantação de tomate. Eu gostava muito de vender tomate. Tomate? Eu plantei tomate 3 anos carregado aí. Ganhei dinheiro. Mas tomate seu mesmo? Tomate meu mesmo. Você plantou no tempo ou dentro de baixo de plástico? Não, no tempo. No tempo? Eu colhia mais de 1000 cachos por ano. Qual que é a variedade que o senhor plantava? É, tomate, desse tomate para mercado, nós levávamos em Taubaté. Vocês levavam em Taubaté? E 2 anos atrás eu fazia Taubaté. Mas escuta, aí o senhor botava produto químico, né? Tinha que botar adubo. Apanhava adubo. Os venenos, veneno. Certo? Veneno. Comia bastante tomate. E me diga uma coisa, você tinha coragem de comer seu tomate ou não? Comia, lavava, comia. É, você não tinha medo dos produtos? O tomate que nós comemos aqui, tudo tem improvisado, tudo tem. Tudo tem, né? O orgânico é muito difícil. Então, mas tem gente que já está fazendo os orgânicos, né? Ah, mas é pouco, para nós que quase não tem, não. É difícil de achar, né? Difícil. Tem que caçar mesmo, né? Tem gente que fala, esse aqui é orgânico, mas não é não. É. O senhor sabe que não é, né? Eu sei que não é. Então, o senhor, até o ano passado, o senhor estava plantando tomate? Até o ano passado, estava plantando tomate. No meio da pandemia, você estava plantando tomate? Estava plantando tomate. Tomate sempre encontra preço, né? É difícil. Depende do tempo, o mês que a gente plantar. Plantar janeiro dá mais preço. Dá mais preço. Só que janeiro é muita chuva ainda, né? Mas, então, é por causa por disso isso mesmo. Que dá. Ah, tá certo. Tem pouca dá mais gente. Preço. O senhor planta antes daí, né? É, eu cheguei a colher aqui, ano de colher, 2000 caixas. Mas você não fazia isso sozinho? Eu tinha o meu filho ajudava e tinha uma camaradinha na hora da colheita, eu ajudava a puxar. E quem que levava lá para Taubaté? É um rapaz daqui. Então o senhor vendia? Eu ia junto. Ah, o senhor ia junto? Ia, na hora de pegar isso. É por isso que eu perguntei, né? O senhor dava para outro fazer o preço? É, aqui o povo era muito esperto. É, então o senhor ia junto. Se você mandasse conforme as pessoas... Saía de ameia com a gente. Saía de ameia, né? É verdade. Eu vendia por 100 mil, é. 100 reais cada caixa, para lá que vendia por 50. Tá certo. Eu já ia se ganhar. Não. E como o senhor negociava? O senhor negociava em cada banca ali? O senhor negociava? Daí ia lá, o rapaz tinha banco para vender. Nós empiava tomate assim, arrumava uma pia aqui e ia ponhando, ficava alto assim. Mas o senhor vendia as caixas já, as né? As caixas já. Você vendia no 10, atacado. 5, 10, 20, 30 caixas. Tá certo. Entendi. Então, hoje o senhor mexe com o quê? Você tem uns temperinhos na horta, tem umas coisas? Eu faço uma hortinha ali só e o resto é outro. O gasto seu, né? É. A esposa faleceu, o senhor falou, né? Faleceu e eu pego meu salarinho por mês. Da aposentadoria, né? É. Foi fácil aposentar, não? Não, eu pego benefício, não é aposentadoria, é um benefício. Ah, benefício? Por quê? Porque problema de saúde? No tempo eu tinha documento, mas não estava muito difícil. Aí o cara falou, ah, pega o benefício, só não pega o 13º. Tá certo. Aí eu peguei e entendi, porque o salário pega o 13º. Aí teve advogado que falou, vamos dar baixa e coisa. Ah, não.
O senhor quer ficar no garantido, né? É, a pombinha seguro que você é voando. É verdade, é. Pois não, não quer não. Tá bom assim, né? Tá bom, não vou mexer não, porque eu não quis. Então, quando eu encontrei o senhor lá na sua casa, o senhor falou que tá com problema na perna, né? É. O osso tá no osso, né? No osso, é artrose. E aí, o que o senhor toma pra isso aí? Não tá tomando nada, não. O senhor não quer tomar? Não, eu não estou tomando. O senhor tem medo de tomar remédio, é isso? Será? Ah, eu tenho um pouco de cisma. Uma cisma, né? Tenho um pouco de cisma. Então são dois. Eu também não gosto de tomar. Eu prefiro saber como que o meu corpo está falando comigo. Eu tenho medo. É. Tenho medo, porque eu tenho visto coisa aí que, olha. Ó. Eu tenho visto coisa médico. Eu vi. É bom começar a falar isso. É, não precisa, mas todo mundo sabe o que está falando, né? É, porque lá da banda. Eu vi uma coisa lá, ficou. O cara tava na TI, tava com um câncer na pele. E depois desligou o aparelho dele e ele não tava morto nada. Você ouviu passar? Não, não vi. Agora e pô? Ô, seu Geraldo, eu não assisto televisão faz 40 anos. A televisão passa muita coisa ruim. Pegou, põe no saco plástico, deixou 6 horas no freezer. E tirou o homem e tava vivo. Nossa, o senhor viu isso na TV? Que canal que foi? Você não lembra? Hã? Que canal que foi que passou isso aí? Eu acho que foi na... Na Record. Na Record. É. E olha, foi isso aí. É. Eu acho que eu não assisto essas coisas pra não ficar desesperado com o meu futuro, eu, viu? Eu falo pro meu filho. Olha, cuidado. E eu tenho medo de hospital. Eu também. Deu Covid em mim, eu caí na estrada aí. Deu Covid no senhor? Deu. Eu não sabia o que que era. Você não sabia o que era? Eu descobri depois. É. Caí, tudo lá depois, eu fui São José. Meu filho, sem saber o que era? É. Meu filho caiu ali, eu falei pro meu filho. Meu filho tava aí, eu falei, vamos lá, vamos, pai, vamos. Levou pra você, eu fui lá no pronto-socorro. No pronto-socorro, acho que foi no parque. Na Vila Industrial? Vila Industrial, não sei o que é. É o que atende todo parque, mundo. Eu acho que é no parque. Ah, no parque tem outro, material. Então, é. Aí, fui fazer um exame de sangue, por exemplo. Aí, apareceu... Deu Covid? Ele não falou que é Covid. Ah, não? O médico tratou, mas achou uma mancha no meu pulmão. Aí, ele falou, olha, você não teve esses 30 dias atrás, não deu a tosse, você? Ah. Falei, deu. Você não teve febre, foi tive. Ele falou, você estava com Covid. Vai lá. Já, eu já estava sarado, já. Vai lá e faz isso, fica R$230 e eu vou ver para você que deu Covid. Ah, eu já tinha sarado, não quis. O senhor não foi fazer, não? Não. Já estou bom. O senhor é igualzinho eu. Aí sarou a mancha no meu pulmão. Sumiu a mancha. Sumiu, o que pode ser? É. Né? Tá certo. Ele falou, você teve. Tá. Aí, entendi. Mas... E eu tenho medo. E depois o senhor tomou vacina ou não? Tomei. O senhor não tomou vacina? Eu tomei. Tomou? Tomei todas as doses. Eu tomei 3 doses. Eu acho que eu tomei as 3 também. Agora vem mais uma aí. É? Mas graças a Deus parece que tá diminuindo o negócio. Tá. Cara, ameaçou que ia voltar, mas tá diminuindo agora. É. Então, eu falei pro senhor do negócio da perna, se eu tomar um remédio, pra saber se o senhor toma remédio de mato algum ainda. Não, tem um remédio que... Tem lá em casa. O que é? É? Não é o piracá, não. É, nem a nica. Não. Nem a insulina. Não, é outro. É... Mas é remédio antigo? Ou é desse? Passa no televisão lá. Ah, aquele... Não é de planta, então? Ele é de planta, mas tem para vender também em coisinha. E o senhor toma? Não, tá lá no vaso lá e eu vou tomar. Acho que é muito bom para... O senhor não sabe o nome dele agora, você não está lembrando? Eu estou lembrando o nome dele. Mas para que serve esse remédio? Serve para tudo, para tirar essas dores no corpo, no osso, até a artrose diz que combate. Ah, é? O que será esse remédio? Eu esqueci o nome dele. Mas vende comercial também ele? É, mas tem comércio e tem... E tem no mato também? Tem no mato também. Mas hoje, por exemplo, se eu, de vez em quando está com a barriga ruim, o senhor não toma um remedinho? Não, é difícil a barriga minha ficar. É? Nem um boldo assim, um broto de... Ah, aí... De goiabeira. A vez toma. É. Quando acontece. Mas é difícil. O senhor não lembra? A mãe não fazia remédio para vocês? Fazia. É. Marcelinha. Tinha muitas... Fazia muitas remédios. Sabugueiro, ela usava? É, tinha. Picão.
Picão. É, tem gente aqui que cada coisa sabe o remédio certinho. É, eu sei, de tanto perguntar eu fiquei sabendo muito já. É? Na minha casa eu tenho um monte de remédio. Você toma isso? Eu tomo chá. Por exemplo, quando tá com verme, eu tomo erva Santa Maria com hortelã. A mãe deve ter feito conheço, você leite ferrado, não fez? É, Santa Maria, conheço. É, aquele que tem um fedido, conheço, né? Conheço a Maria. A mãe não fazia leite ferrado pra vocês? Fazia o remédio de casa, mas não contava pra gente. Ah, não contava o que era? Não, é, tal coisa, pegava e contava. E benzedeira tinha aqui, por aqui? Tem, já tem. Ainda tem? Tem. Então depois o senhor conta pra mim, que eu não quero que o povo vá encher o saco deles lá. Porque quando eu divulgo, daí vai todo mundo encher o saco lá deles. Ainda tem? Tem. Então tá bom. E o senhor vai neles de vez em quando? Não vai? Não, não vou não. Então, afora esse problema que o senhor falou da perna e da pressão, tem algum outro problema de saúde ou não? Não, não tem não. É? Não tem não. O senhor acorda disposto? Ah, eu levanto, acordo, durmo cedo e levanto cedo. Levanta cedo, né? Ah, não fico... E eu não saio de noite não. Ah, não sai de noite, o senhor fala pra não fazer farra, é, né? É. O senhor já chegou a beber e a fumar, não? Uma vez? Já tomei um pouquinho. É. Fim de semana, assim, uma cervejinha. Mas agora não? Fumar, não, parei. Parou? Fumar, eu tinha 45 anos quando eu parei. 45. Por que o senhor parou? Ah, eu não sentia. A turma falava, vamos parar com cigarro, prejudica tal coisa, prejudica isso. Eu peguei. Mas não foi porque o senhor estava sentindo mal, então? Não. Foi eu quis parar. O senhor quis parar? Não, eu não quero mais. E parou e não voltou mais? Não voltei mais. Que legal. E eu acho que as coisas a gente tem que parar e ter decisão, que, né? E ter decisão e falar que não, não mesmo. É. Eu penso comigo que tem decisão. É, eu mesmo. Também parei desse jeito, é. É? Nunca mais. Foi difícil parar? Não, eu falei, vou parar e parei. Você parou de fumar? Parei, mas né? Eu parei porque eu passei muito mal. Mas não é a gastrite. Não, era, dava, sabe, igual uma ressaca de cigarro. Aí eu parei de fumar, nunca mais. Nunca eu mais. Tinha 30 anos, nunca mais. Graças a Deus. É. E eu acho que isso que ajuda a gente a ter mais qualidade de vida, né? A gente parar essas coisas. E hoje, o que o senhor come, seu Geraldo? Qual que é a sua comida? Eu como feijão, arroz. É, eu gosto muito é de salada. Salada? Tomate, cenoura, eu sou muito chegado. Mas o senhor compra fora, porque... O que eu tenho a ver que eu tenho... Couve? Eu tenho, é. Chuchu? É, isso. Taioba? Taioba eu não como, pai. Nhame eu como. Nhame você come? Como. É, agora tem mandioca ali, cozinha ela, frita ela. O senhor planta ela? Planta, cozinha ela, e faz carne? Sopa. Carne eu como, carne, mas é pouco. Você tem frango ali no terreiro? Não? Tenho. Não, terreiro não, porque tem muito cachorro, né? Tenho. Mas tá preso ou tá... Solto. Tá solto? Solto. E os cachorros, o senhor ensina eles a não... Não, ensina ele pra não mexer. Desde pequeno, né? Desde pequeno, pra não mexer com ele. E quem que mata o frango quando tem que fazer? Aí eu tenho que matar. É. Eu não sou muito chegado em matar frango, não. Não, nunca foi? Não, não sou, mas eu tenho que fazer. É, tem que fazer, né? Quando tem a pessoa que mata o filho meu, eu não mato. É. Mas não tem jeito. E o senhor mata e limpa? Limpo. Tá. Pico, cozinho. E cozinha. E tempero e faço aí cozido. Tá certo. Faço com... Põe um macarrão no meio. Uhum. Põe uma mandioquinha salsa, conhece? Conheço, lógico, adoro. Aquela amarelinha. Põe era o frango, mandioquinha, frango, caipira, Nossa cozinha. Nossa senhora, isso fica uma delícia. Eu gosto. Aqui é terra de mandioquinha, né? É, dá sim. Dá da branca e da amarela? Ou da amarelinha. Amarela é mais gostosa, né? É. E de café da manhã, o que o senhor come, seu Geraldo? Café com leite. Café com leite? Com leite, aí eu, como sou roceiro, eu gosto de pôr farinha no meio. Vem de lá da... Vem da Valdete, né? É, da Valdete. É. É, Valdete, é. E o açúcar? O senhor coloca açúcar normal? Não, usa normal? Normal. Açúcar. E o leite vem da onde? É, agora eu como não tenho vaca, não vendo vaca, eu compro leite. O senhor compra, mas é leite de verdade. Ah, de caixinha. De caixinha. É. Não tem aqui. Tem a gente aqui, mas não gosta de vender pra gente. Não gosta, porque é picado, né? Ah, mas vai desinteirar. Vai desinteirar, é. É, então eu pego e compro leite de caixinha. Tá certo, né? Quando dá tenha, veio, eu vou
É que o meu filho trabalha no ano aí, ele dava traz, leite. Dava leite, né? Tinha leite da vaca, ah, leva leite do seu pai. Então. É. Antigamente na Sexta-feira Santa, quem produzia leite tinha que dar o leite, não era? É. O senhor lembra? Lembra. O que, que fazia com o leite em casa nessa época? Ah, meu pai. Dava pro dava outro, pra todo mundo. Dava pros outros, deixava o bezerro mamar. Deixava o bezerro mamar. Mas não bebia o leite, não, bebia. Ah, não bebia? Naquele dia não bebia. Sexta-feira maior, não? Não bebia. Não. Nem nada, café preto só. Café preto. Não bebia, não sei, bebia o leite? Ah, mas eu já morava na cidade, seu Geraldo, não tinha essa coisa, né? A gente só deixava de comer carne, mas daí comia peixe, né? Na cidade as coisas mudaram muito, não é a mesma coisa, né? Não tá mais igual como que era, não. Na cidade, o povo começou a mudar esses costumes mais cedo. Aqui na roça ainda tem gente que guarda, né? Tem. Essas coisas, né? Então é isso, seu Geraldo. E a sua esposa, como ela se chamava? Dulce Martins Moreira. A dona Dulce, onde o senhor conheceu ela? Eu conheci aqui mesmo. No eu bairro? Eu fui no mutirão em Santa Bárbara. Ah! E um mutirão, tinha um mutirão, tinha fazenda lá. Fui no mutirão lá, ela tinha 11 anos. E o senhor? Eu fui com 11 anos e conheci ela. No... O senhor também tinha 11 anos? Não, eu tinha mais. Tinha mais? Era 4 anos mais velho. 4 anos. Aí eu fui, nossa, uma menina bonita. Gostou aí, dela? Gostei, ela deu uma olhadinha, com 11 anos começamos a namorar. Namoramos 5 anos. 5 anos? Bastante, né? 5 anos, namorei bastante. Ô, seu Geraldo, pro senhor ir daqui na Santa Bárbara, vocês iam de a pé ou ia montado? Cavalo. Ah, ia montado. Porque é longinho, né? Mas essa vez que foi mutirão, fomos um caminhão, foi até no Caraci. Ah, sei. E de lá andaram? De lá, né? Fomos a pé até Santa Bárbara. Entendi. Foi mais de 2 horas a pé. Mais de 2 horas a pé para trabalhar. Trabalhar ainda. Lá. O que, que era? Roçada? Roçada. Roçada. O senhor lembra da turma cantando durante o mutirão? Lembro. Não? Lembra? Fez de noite, fez catira. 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 Mas na hora que estava trabalhando, não cantava também? Não tinha algum que... A ver, cantava. Não fazia um desafio? Fazia ali? 5 pessoas. 5 pessoas? Cantava. O senhor vai lembrar? Fui na casa da Marica, parece. Esqueci. Tinha uns versinhos que era certo e aí eles iam encaixando outros, né? Encaixando não era? Outro. Que fazia era na bonito, hora. Era bonito, hein? Era bonito, né? Ia embora. Eu já chamava taleiro que pegava a música. Tinha dois que cantavam primeiro e depois os outros entravam, hein? Taleiro? Bonito. É. Tinha tempo de colégio, tinha matraca. Chegamos a fazer isso. Mas isso também. É recomenda de alma, não é? Recomenda de alma. O senhor acompanhava recomenda ou não? Saí. É. Eu cantava com meu irmão primeiro. Alegre que a morte é certa e a vida é curta. Alerta, alerta, pecador. Agora é tempo. É. Alerta. Mas tinha matraca. Tinha matraca. Muito bonito aquele tempo, hein? E o senhor não tinha medo? Não. Não. Saí assim. Mas diz que eles andavam com a tocha de bambu, né? Andava com a tocha de bambu. Não tem um nome aquilo? Tem um nome, não tem? Botoque. Botoque, é isso aí. É. Botoque. Enchia de querosene. Querosene, ponha um pano ali. Pano. Você tá pra saber, né? Mas é porque eu já pergunto isso aí pra vocês faz 10 anos. E eu gosto de saber porque cada um conta de um jeito diferente, né? Tem uma historinha diferente. Algum ainda lembra como que canta? Eu acho tão bonito isso. Eu esqueci, mas eu lembro. Daí cantava uma. Cantava. Recomenda que chama. Recomenda, né? Recomenda. Mas então, aí diz que na última casa aí servia uma comida, é isso? Dava café. Dava café. Tinha gente que cantava, batia matraca, cantava e depois. Abria a porta e o cara ficava. Abria a porta e o pessoal entrava isso. E não conversava com a pessoa. Não podia conversar? Alguns da casa não queria, mas outros entram pra dentro. Entra pra dentro. Tomava café e depois ia embora. Eu ouvi dizer que quando ia os cantadores da Recomenda, a casa tinha que estar fechada. Porque se alguém de dentro da casa olhasse pra fora, diz que alguma alma grudava nele. Já escutou isso aí? Não. Devia falar, mas... Devia falar, né? Eu cheguei a fazer em Recomenda, eu já... Mas o senhor cantava junto cantava, com eles? Cantava. Ah, o senhor cantava também. Eu cantava primeiro.
A Lédia começava a cantar. Uhum. Aí o outro falava, começava, né? É. E essa musiquinha que o senhor vinha cantando quando a gente tava subindo, que eu escuto? É um senso que a gente tem costume. Um costume. Quando tem gente que anda subindo, você não já vê a gente subindo? Já. É um senso. Um senso. Um senso que começa, tem aquele costume. Mas o que que fica na sua cabeça na hora que você tá fazendo esse barulho? Que tá contente. Que tá contente, porque quando não tá contente, ele não faz. Eu fico muito feliz que o senhor está contente porque está comigo, né? É. Então eu fico contente então, também. Então, quando está contente, a pessoa canta que a gente já sente bem. Você sabe o que é sentir bem, né? Uhum. Sentir bem. Agora, quando não está, ele não canta, não quer saber nem de conversa. Só que cai para lá e... O senhor chega... A pessoa conhece a pessoa quando tá no, não está bom, né? Uhum. Chega, vai estar ali. Cabeça fecha baixa, a cara. Fecha a cara. Quando a pessoa está contente, tanto é aquilo. Mas o senhor fica triste de vez em quando ainda? Ah, às vezes acontece muita coisa. A gente quer um qualquer coisa e não consegue. Não consegue, né? A gente fala, meu Deus do céu, mas o que será? Ah, eu não estou muito bom. Começa a pensar. A gente quer uma coisa e não consegue querer fazer aquilo que a gente quer, né? O senhor vai na igreja ainda, na missa? Vai? Todo domingo, não? Vou duas vezes no mês. Duas vezes no mês? Vem a missa, tem missa aqui pertinho. Ali naquela azulzinha ali? Tem. Como é que amanhã chama? Tem. Amanhã tem. São vai. Paulo. Ali é São Paulo. Igreja São Paulo. Igreja São Paulo. Ali continua. É no asfalto, né? É. Tá certo. E o senhor reza? Reza. Todo dia? Todo dia. O senhor tem medo de assombração, não? O senhor tem medo? É. Ah, eu não duvido, não, mas eu não dei muito medo. O senhor não abusa, não? Não. É. O senhor tem medo? Eu? Olha, nunca ninguém me perguntou. Eu acho que não, mas não, quando eu fico sozinho, a gente fica meio cismado, né? Porque a gente escuta um barulho, se tem mais gente na casa, eu falo, ah, deve ser tal pessoa. Mas quando eu tô sozinho, eu falo, mas que barulho é esse? Porque não tem ninguém na casa, né? Você sabe que uma vez ali no meu quarto tem um pasto perto ali, né? Onde que eu moro? Santa Bárbara. Na Santa Bárbara. E tem uma vaca que fica comendo ali. Até eu descobrir que a vaca que tava fazendo barulho, andando, e depois fazia aquele barulho dela comendo, mastigando o capim, demorou, viu? Eu fiquei muito tempo assim, falando, que é esse barulho aqui do lado da minha janela, gente? Era muito pertinho, assim, era 3 metros. Então a gente fica cismado, né? Mas eu nunca vi nada. Não, o senhor tem medo? Acho que eu tenho respeito. Respeito? Eu não sei se é medo, acho que é respeito. E eu peço pra Deus, ó, se for pra eu ver que seja, mas eu prefiro não, né? E o senhor já viu alguma coisa? Eu já cheguei a ver. Já? Já falaram que essa casa aqui é assombrada também, né? É. Aí, diz a história, né? Falar pro senhor. A história, contaram pra mim que sim, chegou no meu ouvido que é assombrado aqui. E quem contou pro senhor? É gente verdadeiro ou é mentira? Não, é gente. Não. Mas ele não contou a história, ele só contou da fama da casa. Ele não falou o que acontecia aqui. O senhor quer contar? Oi? O senhor quer contar o que é? Ou o senhor não presta falar dessas coisas? É, mas o senhor quer dizer que eu conto? Eu quero, lógico. Ó, vou contar uma historinha pro senhor. Se fizermos 30 dias, mais ou menos, ver uma pessoa aqui... Ah, faz 30 dias? Foi agora? Foi novo. Ver um homem aqui e foi lá igual o senhor chegou na minha casa. Sei. Vou contar do jeito que ele falou pra mim, vou contar. E o homem mora aqui perto do Zé da Rosa. Uhum. É, 8 quilômetros daqui lá. Certo. E veio pro Geraldo. Oh. Não é chato um pouquinho, peguei e fui. Estava lá para dentro, não podia falar. Posso ir no corpo do senhor? Falei, pode. Posso ir lá naquela casa lá? Ele vai pedir ordem para vir aqui. Eu falei, pode, você não vai lá comigo? Falei, vou. Contou de onde ele era, deu tudo. Falei, vou. Ele falou, tá bom. Viu? Chegou, e ele conta, eu vou contar uma história para você. Vou contar um negócio para você. Ele contou. Olha, eu vi um monte aqui.
Vai saindo, portanto, vai sair. Se eu acho que cair, vai sair. Vai sair, não tem problema. Mas é isso que eu quero escutar. Eu gosto dessas histórias. Eu gosto da história. Assim, eu vim aqui na pedra, ele veio na pedra aqui, chegou aqui, estava um homem aqui. Era de tarde, era mais ou menos, depois que era umas 5:30, 6 horas já. Ele chegou, o homem estava perto da pedra, ali perto da pedra. E falou assim, ele chegou e cumprimentou o homem. Aí o homem disse, o que você veio fazer aqui? Ele falou, eu? Eu vim olhar a pedra aqui. Não respondeu nada, pai. Eu vim aqui, eu vou tirar foto, quero tirar foto, e o homem está perto da pedra. Homem, o que você veio fazer aqui? Ah, vim tirar foto da pedra. Eu vim aqui, então, me pegou e afastou. Longe, e o homem estava perto da pedra, e ele, pá, tirou a foto. Saiu a foto da pedra, não saiu o retrato do homem. Não saiu o homem. Olha. Aí ele pegou, e não saiu, foi para. Aí o outro dia foi lá em casa, falou, eu vou contar a história para você. Eu tirei a foto onde lá, o homem foi lá aqui, e o homem quis, o que você veio fazer aqui? Perguntou com ele, ele falou, não tinha nada da pedra, eu tirei foto, e o homem estava vendo a pedra, não saiu, saiu só a pedra. Ele. Olha só. Então tem coisa. Você acredita nisso? Olha, eu acredito. Como que eu vou desacreditar, né? Algum dia contou isso, senhor? Não, essa história não. Essa história não, nunca. E o senhor já viu a assombração? Aqui? Não, fora daqui, sua vida. Já. Como que é essa história? Ah, eu estava no mato, eu gostava de ir no mato com meu irmão. Caçar? Bora! Eu vim embora, o meu irmão ficava lá e não tinha chamado nada. Que será que era caipora? Não sei. Porque tinha uma história de não poder na quaresma, você não podia entrar. Não, eu colhendo não mexia, não ia não. Não ia não, né? Não ia não, eu respeitava a colher. Por quê? Qual que era a história se entrasse na mata na quaresma? Ah, não sei, eu tenho falado que o colher não prestava dar tiro, não prestava muitas coisas. Matar cobra, matar não. Bicho. Não. Eu tinha então. E aconteceu com meu irmão. Nós estávamos no mato, ela chamou, eu vim embora, eu falei, está chamando, eu vim embora, cheguei no ponto, não dava para pegar, ele já foi embora, chegava aqui, não estava aqui. Não estava. Ah, eu não vi chamado nenhum, não aí ele tinha chamado. Olha só. E, mas assim, e lobisomem, essas coisas, nunca vi também. Olha, antigamente aqui, cachorro corria, tinha um cachorro de um homem aqui, corria e falava que era lobisomem. Agora não sei. Era falado isso, né? Era falado. E sempre era na sexta-feira, né? Na sexta-feira? Na sexta-feira, que a turma falava isso aí. E história de Pedro Malazarte? Seu pai, seu tio contava? Alguém contava? Uma ideia? É, contava. O senhor lembra alguma? Ah, não lembro. O senhor não é de contador de história, né? O meu pai chamava o homem para ir na casa dele contar história para o meu irmão. Ah. Está aí pastor Sivério. Sei. Ele ia contar história. Mas por que pro seu irmão? Ele era 10 anos mais novo que eu, era a mulher que... Ah, era criança. Queria saber história. E ele ia contar, ficar o dia inteiro lá contando história. O dia inteiro? O dia inteiro. Dava almoço, café. Pro homem contar história? Contar história. Olha que legal isso, né? Contava muita história da viadinha, da onça. O senhor não lembra essas histórias? Não lembro. Nenhuma? Não o senhor teve filho? Hã? O senhor teve filho? Tenho filho. E o senhor não contava história para os filhos? Ah, eu contava as coisinhas que eu sabia, eu contava. É. As historinhas assim que eu sabia, eu contava, mas... Eu tenho 6 filhos. 6? É bastante, né? 4 homens e 2 mulheres. Ah, igual lá em casa moro também. Moro em São José. 5 moram em São José. 5 moram em São José. É. Uhum. Que legal. 5 moram lá. O senhor tem quantos filhos? Eu não tenho nenhum. Nenhum. Os meus filhos é as árvores que eu planto, as casas que eu faço. O senhor casou? Eu casei, mas não, Deus não deu filho. Não? Não. Aí eu aceitei. A mulher já tinha filho? Ah, bom, já tinha. O senhor já casou com uma mulher já casada? Que tinha filho, é. Ah. Mas tá bom, já tá feito, né? Ah, tá feito, é mais tá fácil. Bom. Tá bom. O senhor Geraldo, nós perguntamos, eu perguntei de história.
O senhor vai na internet? O senhor vai na televisão, assiste programa? Assiste televisão, assiste. Internet não. O senhor não tem nem celular? Tem celularzinho. Para receber ligação só? É. Meu filho tem internet em casa. Mas o senhor vai na internet também? Não, e ele tem, mas para fazer ligação. Ah, é mais para ligação. É. O senhor não assiste filme na internet? Não, não, não. Eu queria que o senhor visse os vídeos que eu faço, porque o senhor vai gostar. É. É, porque a história é tudo de gente que o senhor conhece, de as coisas que o senhor conhece. Como é que eu faço para assistir? Não sei, mas o seu filho, será que ele não mostra para o senhor? Ele não entende quase nada na internet. Ali na, ele mora ali na sua casa? Mora. Ah, ele usa a internet só para conversar. É. Ah, não sei. Se der certo, eu queria pelo menos trazer para o senhor assistir esse vídeo que eu estou fazendo com o senhor. Ah, é. Aí ia ser legal. Mas quando que o senhor pode trazer? Não, logo, semana que vem, sei lá. A gente pode deixar ele ali? Mas não tem jeito de deixar. O senhor vai ter que olhar no meu celular e o senhor assiste, entendeu? Só se eu passasse para algum lugar, mas eu não sei passar para algum lugar. Você tem televisão moderna na sua casa? Porque se for moderna, a gente coloca, espeta um negocinho ali, aí o senhor vê a hora que o senhor quiser. Eu deixaria para o senhor ali. Depois nós assunta isso. Porque eu queria que o senhor visse. Tem certeza que o senhor vai gostar. Tem muita gente que o senhor conhece. É. Lá de São Bento, de Gonçalves, de São Francisco, com certeza o senhor conhece muita gente. Santa Bárbara, então, conheci bem gente. É. Conheci bastante gente em Santa Bárbara. Então, eu perguntei da televisão, o que, que o senhor gosta de assistir na televisão? Ah, eu gosto mais de jornal. Jornal. O senhor assiste algum Bate, canal certinho? O Bate, a Record. Então, o Bate é o apresentador. Da Record? É. Ah, e tá. Tem a Band, é o da Atena. Da Atena. Mas aí o senhor não fica assustado com aquelas coisas que eles mostram? Não tem outra coisa para assistir. Por isso que eu queria que o senhor visse meus vídeos falassem as coisas bonitas. Então, mas o senhor trai aí que nós vamos assistir. Tá bom. O senhor trai aí. O dia que meu filho vir, se eu quiser, é. Eu tenho a casinha ali, vem no fim de semana. Ele mostra pro senhor no celular, ele tem internet, seu filho? Ele tá aqui e não sabe mexer, não. Mas o que o vem? O outro que vem de São José, como é que ele pode pôr um televisão? Não, ele traz no celular dele, ele mostra. Com certeza ele mostra. No celular? Olha, os seus cachorros vieram tudo atrás, lá. Eles vieram tudo atrás. Vieram aqui, veio. Ele sabe que o senhor tá aqui, né? Sabe. A gente dá um jeito, vamos ver, porque eu acho que o senhor vai gostar muito. O senhor vai ficar feliz de ver. Tem certeza? Tem. Ensina como que faz sabão de cinza, conta o negócio das plantações antigas. Batendo feijão, batendo arroz. Com a vara? Isso, com a vara, é. Cambal, isso aí. Tem tudo isso? Tem. Mas onde você pega isso? Eu vou fuçando. Eu não cheguei na sua casa hoje ali, perguntando do senhor. Eu vou... O senhor vai um dia que eu estou batendo feijão com cambal? O povo já sabe o que eu quero, eles me avisam. Que nem como que eu cheguei no senhor? Porque os seus parentes falaram para mim que o senhor mora aqui. Eles falam comigo pela internet, pelo celular. Isso, né? Eu quero levar você um dia lá na terra. Vamos lá. Se der tempo, a gente pode ir amanhã. Só que eu acho que amanhã eu vou filmar ele cedo lá. E eu acho que amanhã, não sei se vai dar. Tem que ser o dia que eu vier trazer o vídeo pro senhor. Se eu ficar aqui até segunda, a gente vê segunda de manhã. O senhor me leva lá em cima. Pra fazer um passeio na pedra. Você enxerga, você vai ver muita coisa longe. E a terra é sua? É, terra é minha. Tá certo. Isso aqui tá vendendo, né? Tá. Se a pessoa quiser comprar, como que ela faz? Eu não é, não sou eu. Mas um monte de gente vai querer saber. Procura onde? Olha, se eu procurar eu vou passar o telefone. A pessoa vem aqui procurar o senhor, então? Vem procurar eu. Então procura o senhor Geraldo Roque. Geraldo Roque. Que mora um pouquinho depois da casa ali. Fala que o Geraldo Roque chegou aqui. Todo mundo conhece, né? Todo mundo conhece. Isso, quem é aí que o senhor sabe se o senhor vende, o senhor ganha um dinheirinho também, né? A dona vai dar um trocadinho. Vai dar um trocadinho, né? Eu não quero nada não, viu? O senhor não quer nada? Não, eu já não. Tá bom. Eu acho que a gente ter mais dinheiro do que precisa, fica muito pesado carregar. Já tá bom, é. Eu descobri isso, senhor Geraldo. Descobriu? Nossa, é. Não é medo do ladrão, não. Gostei da sua resposta. Na dieta lá, o homem acertou, né? Ganha 47 milhões. Eu acho que eu não quero. 47 milhões
E era muito bom, sim, que dá dinheiro para um, dinheiro para outro, mataram. Mataram ele. Você soube? Não, eu ouvi falar, dessa aí eu ouvi falar. Eu Mas tenho, não é por eu isso. Tenho... Eu acho que a gente, as coisas que a gente tem, dá trabalho cuidar. Muito dinheiro dá muito trabalho. Se a gente tem o suficiente para comer... Pra... Tudo as coisas, meu pai falava. Oi? Meu filho, tudo as coisas demais não presta. Não presta, exatamente. Eu já tenho, Deus já me deu o suficiente, já dinheiro tá bom. Demais não presta. Eu tenho uma coisa que não vou falar demais. Não presta. Comida demais não presta. Não presta. Trabalho demais. Trabalho demais não presta. Tudo... Preocupação demais não presta. Preocupação demais. Todas as coisas demais não presta. É isso aí. Aqui não vou falar quem, mas tinha um rapaz que tinha muita amizade demais. Trabalhava um dia pro senhor, um dia pra mim. Um dia pro senhor, um dia pra mim. Chegava na casa dele, os dois iam pra venda. Saí de noite e vim embora. Ia pra venda pra entornar? Ia. Por fim, morreu demais. Brigaram. Brigaram? Morreu demais. Olha. Parente, combate. É. E é muito ruim. É ruim. Né? Isso aqui, pode contar essa história ou melhor cortar esse? Isso que o senhor falou? É. Que brigaram, um morreu. Pode contar? Não contar? Tem problema? Aqui. Não vou contar, porque não estou contando quem não, tá, não é mentira, nem falando o nome, né? Contar. Então, tudo as coisas demais não pode. Tá certo. Meu pai falava: laranjeira, beira da estrada carregada. Tem barimbondo, azedo, tem barimbondo. É isso aí. O senhor já viu falar isso também? Eu lembro de uma música. Laranja madura, na beira da estrada, tá bichada, Zé, ou tem marimbondo no pé. Não tem essa aí? Tem. É essa a música aí, né? Então, meu pai fala, tudo as coisas demais, não para dinheiro demais, não para. Se eu fico preocupado, só tem. É isso, é por isso. Oh, meu Deus do céu, o que eu vou fazer amanhã? Fico preocupado. Ah, que hora que eu vou levantar? Tá, será que fulano tá, vai pagar eu, tá devendo? Isso, pra mim? É. Será que vai pagar? Quando não paga, é melhor esquecer. E paga é. Eu, será que vai pagar? Não sei se eu vendo, acho que eu vou resolver o negócio, acho que eu não vou vender o gado para ele, ele vai dar cheque, de repente não tem fundo, fico preocupado. É, é, que não, é não presta, não, né? Não, não pode se preocupar. E o senhor pensa no futuro? Que o senhor, como é que o senhor vê os seus anos daqui para frente? Ah, eu penso que o que eu já fiz, Deus já deu a oportunidade, o que eu já fiz, já fiz. Mas o senhor não gostaria de fazer mais alguma coisinha? Ah, não tem nada que ficou para trás? Ah, eu queria meu filho. Eu só tenho um filho que não tem casa, hein? Eu queria que ele... Você queria que tivesse casa, é esse? Queria que tivesse casa. E se eu te puder um dia... ajudar ele, eu quero comprar uma casa para ele. É. Ele é muito brincalhão demais. Ah, é? Nossa. É o que está na casa lá, não? Não. É outro? É outro. Aí esse aí não é muito... Esse outro lá, nossa, mas brinca. Brinca. Então ele ia gostar de estar aqui no vídeo, né? Nossa, nem se fala. É. Vamos, chama ele para subir na pedra com nós lá. Mas ele está lá em São José. Ah, ele tá, mora em São José, tá certo. Se eu quiser marcar um dia para nós ir lá, né? Vamos. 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 Hã? Sim, nós marca um dia, vamos sim. Pra nós ir na casa dele? Lá em São José. É, mas não é mais legal ele vir aqui, porque ele não cresceu aqui? Cresceu, mas nós vamos lá com... É que, ô seu Geraldo, eu sempre gosto mais de fazer vídeo na roça, porque a roça é mais bonita que a cidade. Cidade tem barulho e não tem verde. Aqui, nós filmamos um cachorro, filmamos uma vaca. E a natureza é mais bonita, né, que a cidade, né? Ah, é isso. É isso aí. É, melhor a natureza, melhor sim. Seu Geraldo, mas não, então, eu tô vendo que o senhor tá abrindo a boca já. Não, mas não é. Não preocupa, não. Não é. Não sou sono, não. Não, né? Não, não, mas eu quero agradecer. Eu tenho excesso mesmo de abrir a boca ainda. Então mas, tá bom. Mas não tem nada, não. Será que tem alguma coisa dessa casa aqui que o senhor quer contar ainda? Alguma história que aconteceu aqui? Acho que não, né? O dono dessa casa aqui chamava, meu sogro comprou, Zé Leonardo. Zé Leonardo. Zé Leonardo era sobrinho dele, do meu sogro. Mas a casa era diferente, né? É, não era... As janelas, por exemplo, era isso aqui não tinha. Essa janela aqui não tinha, né? Não, aí foi meu sogro Antônio que ponhou essas coisas. Era janela de tábua, e ele, né? Foi apanhar um coxo no gado lá, no terreno que ele comprou lá, vendeu pro meu sogro e foi lá. Me pôr lá, coitado, não deu sorte, o coxo quebrou a perna, as duas pernas dele. Coxo de gato. Caiu na perna dele? Caiu, quebrou as duas pernas dele.
Mas ele foi mexer no coxo sozinho? Não, tinha mais gente, mas escapou. Ah, escapou. Coxo grande, coxo de 10. Coxo, você já viu coxo? Eu sei, coxo, faz de pau. Pau, cava dentro. Banca, né? Vai, que boa, sustento. Zé Leonardo. É o que foi dono aqui, vendeu pro meu sogro. É a meia que só aqui. E por resto do meu sogro vendeu pra ele. Entendi. E quebrou a perna, coitado. O senhor falou pra cavar o coxo, né? O senhor falou gibanca. Gibanca. Tem algum que chama de ixó, né? Ixó. É a mesma gibanca, coisa? Não, gibanca é um, é mais comprido. É mais comprido. Ixó é curtinho. É curtinho. Assim. É, a gibanca tem um negócio lá na ponta, né? Na ponta, isso. É mais comprido. Mas cada um serve pra uma coisa? Serve. Esse ixó é mais pra fazer cuia. Uhum. Chegou a ver? Gamela. Gamela. Antigamente a turma tomava banho em gamela. Gamela. Chegou a ver aí? Sim, eu não vi, mas contaram pra mim. Pau, fazia de cedro. Ia fazendo dia a dia pra fazer. É, mas cedro é gostoso de cavar, né? É, é mas demora. Ainda é trabalho, né? Agora de banca pra fazer coxo mesmo. O senhor tomava banho em bacia ou era bacia. Em... É, em bacia. Bacia. Bacia, bacia alumínio. E antes que tava água, chegava da roça, que tava água no fogão de lenha. Uhum. E depois despejava lá, ia tomar banho, lavava água. E o sabão, o que que era? É sabão de cinza. De cinza. A mãe fazia, a avó? Fazia. A minha mãe fazia. A mãe fazia. Fazia. Podia chegar perto no sabão, não? É, podia, que ali ficava... Era zangava. Zangava, esse nome aí, sabão zangava. Zangava. Ei, Deus do céu, o que aconteceu? Vocês fizeram aí já? Você foi lá no meu sabão, aí já juntou gordura. Como é que pode uma coisa dessa, né? É. Se eu sabia, se eu sabia. Eu sabia, mas tinha um negócio de rezar o sabão zangado também. Minha mãe ponhava uma coroinha lá na ponta do sabão lá. Com pai de milho. Pai de milho. Não é? É. É história que o senhor está contando, história, mas o senhor não chega a ver. Eu não vi, eu estou contando porque me falaram que era assim. Vai, põe uma coroa e falava, chegava, Dona Francisca, oi, eu não posso sair agora hoje. A mãe não ia visitar a pessoa, não. Uhum. De estar fazendo sabão. Dia que estava fazendo. Se for para visitar e botar, juntar gordura ali. Juntava gordura, olha só. Como é que pode, não? Vai. E azeite de mamona, fazia também a mãe? Não, a minha mãe só fazia de torresmo. Fazia de torresmo. O sabão. É. É, tá. E ela, o senhor lembra se ela botava planta no sabão ou não? Ela tinha a água adequada. Quadra, água de quadra, adequada. Cinza. Ficava passando lá, assim, pingando, pra pôr no sabão. No sabão. Mas o senhor não lembra as plantas que ela usava pra não, fazer não adequada, lembro, né? Não lembro. Tá certo. Não. E o azeite de mamona, de certo, eu não cheguei a ver, não. Mas o seu pai usava, né, pra curar a bicheira, não usava? Ou usava, o que que ele usava? Eu usava criolina. Criolina, tá. Pra curar bicho. E azeite de mamona, não? Não. Tá. E outros remédios, eu conhecia o gentil? Gentil é pra dar pro cavalo, quando isso. Dava garrotinho. Uhum. No cavalo começava tudo... E dava a semente de gentil. E como é que fazia pro cavalo engolir? Você não lembra? Não lembro o que era. Uhum. Não sabe, não. O senhor sabe que não presta trabalhar de domingo? O senhor sabe? Eu ouvi dizer, mas eu não presto muita atenção para isso, não. Porque amanhã eu vou trabalhar. Mas o senhor vai trabalhar, mas eu vou falar pro senhor. É. Eu não faço isso. O senhor não trabalha domingo, de jeito nenhum. Não, se eu for colher tomate, eu trabalho. Eu tenho que colher tomate para trabalhar. Ah, mas então o senhor também faz. Mas quando Jesus falou, se trabalhar domingo, pecado, Jesus mandou. Se tiver um potro, se eu no buraco, você vai deixar para segunda? Não, né? Não. É. O senhor sabe na precisão, tudo bem, né? Tudo bem, se precisar, mas... Porque tem gente que cura bicheiro com sapatilha, não parece... O senhor sabia? Sabia. Sabia? Sabia, nossa. Você sabe a palavra que fala? Não. Pro bicho? Eu nunca fiz e não faço. Conforme o serviço de domingo não vai pra frente, essa bicheira não é de ir também. E vai cruz. Olha só. Então, se conforme que o serviço de domingo não vai pra frente, essa bicheira não é pra ir também. Quer dizer que a gente trabalhar domingo não é bom. Não é bom. Se cura a bicheira, né? O que ele tá falando? Se for, se
Então, ah, mas como a gente tem coelho tomado para levar... Aí não tem jeito, né? Não tem jeito, porque se cair um ponto no buraco... Ah, uhum. Hoje é domingo, não vou tirar e vai deixar morrer? É. Então não tem importância colher o tomate que já está plantado. Não dizer começar o serviço, não presta. Eu estou falando o que a Bíblia fala. Sim. O senhor lê a Bíblia? Eu leio, já li a Bíblia, li a Bíblia. O senhor já frequentou outras igrejas, não? Não. De evangélico, nunca? Não. Nunca de curiosidade, nunca convidaram o senhor? Não. Convidaram, mas eu... O senhor não quis ir, não? Eu não quis ir. Eu não quis ir porque tem muita gente que troca, um, dois, três. O senhor está bem assim, do jeito que está? Eu acho que... Ficar trocando... Se o senhor tem um time que está ganhando, por que o senhor vai trocar? Uhum. Não sei, eu estou de acordo com a pessoa. Mas não pensa igual. Uhum. Se eu tá bem, tá bom. Bom, vai trocar. Tá certo. Né? É. E outra, e Deus é um só, né? Concordo. Se eu concordo. Concordo. Comigo. Então o caminho que a gente faz. A gente quer tá pra peneira. O só é com a peneira. Com o só é com a peneira. Mas não dá pra falar, eu era católico, eu fazia isso. Eu era católico, eu fazia isso, eu fazia aquilo. Hoje eu. Mas não, a católica não mandava fazer também. Né? Não, né? Não, é. Manda. É. Eu perguntei de curiosidade, porque tem muita gente que está mudando, né? Não, não tem problema. Eu não, eu tenho um irmão que virou crente, mas. Vocês conversam tudo? Não, ele faleceu já. Ah, faleceu. Quantos irmãos que vocês eram, seu Geraldo? Irmãos e irmãs? Era três irmãos e uma irmã. Um faleceu com 21 anos. 21 anos. É. O senhor era o mais velho deles, todos? Não, não? Eu sou do... Dos últimos. Acima do mais novo. Acima do mais novo. Acima do caçula. Ah, é. Tá certo. Aquele tem um caçula. 10 anos mais novo, né? 10 anos mais novo. Então, quando esse 10 anos mais novo nasceu, o senhor lembra da mãe fazendo dieta, resguardo? Quando a minha mãe nasceu, nasceu, eu estava nadando. Sim. Eu tinha 10 anos, eu estava nadando, isso. Eu sabia nadar já. Uhum. 10 anos eu sabia nadar. Uhum. E aí, a mãe fez o resguardo, ficou dentro do quarto lá? Veio a parteira para fazer o parto. Veio a parteira. Não foi no hospital, não. É. Uma morenona, chamava Pureza. Pureza, que nome bonito, né? Muito negou na hora. Pureza. Ela ficava rezando, com o terço na mão, colado, uhum. Rezando. E a mãe esperando para nascer a criança. Olha. E ajudava muito pouco. É. Porque nascia rezando, fácil. Ficava rezando, mas é tudo. Mas o senhor não viu, né? Como o senhor fala que ajudava a pouco? A minha mãe falava para mim. Ah, ela falava? Falava que estava gritando de dor e ela rezando. E ela rezando. Não precisei fazer nada. Ah. Só aqui que chegava na cidade mesmo, que ali era para puxar. Para segurar a canhada. Tá certo. O senhor já foi em benzedor? Benzedeira não? Eu fui uma vez só. É? É, mas eu não bota muita fé, não? Não, eu não boto fé. Depende do jeito de conversar com a pessoa, de falar, o jeito que é, o jeito que não é, a vivência dele, eu boto. Se eu ver a vivência. Tá, entendi. Se eu viver a vivência dele, eu não boto. Tá certo. E hoje, o senhor não sabia quem que eu era, ninguém falou de mim. Eu vi que o senhor fez umas perguntas para mim para saber se eu tava falando a verdade, né? O senhor é desconfiado, né, sempre, então? Eu percebi que o senhor estava fazendo isso. Quando eu falei, o senhor Geraldo, eu falei, sou irmão dele. Sou o quê? Primo dele? O que eu falei para o senhor? Ah, eu não percebi. Ah, o senhor não falou que o senhor era o Geraldo? Não. Ah. Eu falei, sou primo. Ah, se precisar, o senhor escapa, né? Veio um dia uma pessoa lá em casa e... Então, uma pessoa que... Você ouviu falar que a onça contou tudo? Ah, sei. Pro gato? É. Ah, não, o gato, a onça, pergunta pro gato. É, ao contrário, né? O gato contou tudo pra onça, que jeito que é.
Mal pulo para trás, ele não pouco andou. Eu disse, vou pegar esse gato. Quando pulou nele, ele pulou para trás. Eu falei, você contou tudo, mas esse você não contou para mim. Lógico, que não salvou. Coisas... Veio uma pessoa em casa um dia, colega do meu filho, lá em São José. É. Lá no Bosque do Eucalipto, conhece lá? Conheço, Bosque. Pega... É fim da Andrômeda lá. É. Conheço. Meu filho trabalha lá. Veio um homem e falou, ei, bom dia, oi, bom dia. Aqui que mora o Geraldo Roque, eu falei, aqui mora o irmão dele. Aí ele já ficou na dúvida, porque meu irmão, sei o que o meu filho falou pra ele lá. É. Ele falou, mas irmão dele? Eu falei, irmão dele. Mas quem contou pra mim não contou que ele tinha irmão, que aqui não. Falei, mas então mentiu pro senhor. O senhor tá mal informado. Aí fui vir. Aí eu falei, nossa. E a mulher lá no carro, nossa. Não, mas falei, ah, mas não tem nada a ver não. Sou parente do Jacopo, tudo aí, tudo. Eu falei, aí eu bati a mão na coisa. Tô brincando, eu sou eu que sou o pai dele. Tô caçando o senhor primeiro. É. Ah, você, olha, eu fiquei admirado, rapaz. Aí chamou, é dessa aí, mulher. É ele sim. É ele mesmo, né? Ô, seu Geraldo, quando eu fiz o vídeo aqui, me falaram que aqui era Santo Antônio, mas parece que é Sapucaí Mirim aqui. É, Sapucaí Mirim. Aqui é Sapucaí, não é Santo Antônio. Não. Ah, tá. Mas não. Ali onde que tá a fecularia, né? Da volta? Lá é São Paulo. Lá é São Paulo. E aqui já é Minas. Aqui é Minas, já passou na frente ali, pertinho do Leios, que é a divisa ali. Que é a divisa ali, né? Você sabe onde que é o Leios? Não, não sei. Ali uma casona grande vende ração aqui. Ah, sei. Sei, ali é a divisa. É ali que é. Escuta, então, o senhor vê diferença de mineiro e de paulista ou não? Se eu vejo? É, na pessoa. Ah. Aqui não dá pra saber, né? Não dá. Tá tudo misturado. O mineiro puro mesmo lá, se eu ver a arrancada dele um pouquinho. Ah, é? É. Aqui já misturou. Aqui já é misturado, né? Ficou misturado. É verdade. Você é o quê? Você é paulista? Eu sou paulista porque eu nasci em São José dos Campos, mas a minha avó era mineira. Mineira. Você nasceu lá em São José? Eu nasci em São José, na Santa Casa. Santa Casa, mas e o bairro? Então, o bairro era no centro de São José, a Santa Casa era no centro, mas depois eu fui morar em São Paulo, eu já rodei muito. É? Eu morei no CTA, eu falei pro senhor, depois. Depois, quando eu fiquei mais velho, eu fui morar no CTA, porque meu pai foi pra lá. Daí, quando eu fiz 18 anos... Você nasceu na Santa Casa? No Santa Casa. Diz que foi dos primeiros que nasceu lá, 1957. 57? São José era rua de terra ainda, as coisas, não tinha nem asfalto, nem... Primeiro ônibus que tem em São José é Santana. Santana. Primeiro ônibus. É. É uns três por dia. A cidade começou em Santana, lá. As três árvores. Três árvores? Libera da... Da praça da igreja? Não, em Santana é a três árvores ali. Mas você tá falando... Presta Isabel ali por ali, ah, que tem as sei. Três árvores. Sei, mas eu não sei onde que é as três árvores ali, não? Era, quando começou tinha as três árvores ali. Cortaram elas, né? Deve ter cortado, né? É. Mas, seu Geraldo, mas então é isso. Eu quero agradecer ao senhor de ter dado seu tempo aqui para contar um pouquinho da história da sua vida. E aí depois nós vamos voltar para ver aquela pedra lá em cima. Que o senhor tá louco para levar eu lá, né? Tô louco para levar lá. Eu quero que o senhor leve. Vamos conversar mais lá. Mais, bater papo. Beleza. Então agora eu vou fazer só umas cenas aí. Pegar umas ceninhas aqui com o celular. E agradeço, senhor. Muito obrigado. Nada. Eu fiquei muito feliz de conhecer o senhor. No começo foi meio difícil, mas depois... Aí começou. Ficou facinho. É. Aí o senhor sortou. O senhor pensou o que de mim? Não, eu pensei que o senhor estava fazendo exatamente o que o senhor estava fazendo. Eu falei assim, eu vou ter que ganhar esse homem aí, porque ele não sabe quem eu sou. Ele vai ter que saber que eu sou uma pessoa... Se eu acho que eu estou fazendo certo ou estou fazendo errado? O senhor está fazendo certo, ué. Lógico que o senhor está fazendo certo. É assim que faz mesmo. Não pode chegar não. Abrir já. Vai botando pra dentro da casa já sem saber quem que é, né? Eu acho que o senhor faz certo. Eu tenho muito medo. É. Eu tenho muito medo. É. Então tá bom.
Deus proteja o senhor sempre. Amém. Amém, tá amém. Tá desligado? Agora eu vou desligar. Põe lá pro seu desligar, né? Vamos conversar os negócios. Outros negócios? É. Tá bom. Senhor, faz favor, mais um pouquinho, porque é bonita essa janela aí. Aí, isso. Era isso que eu queria que o senhor fizesse olha, mesmo. O senhor quer tirar até um pote lá aqui, ó. Isso, é isso que eu quero fazer. Olha, olha como bonito que fica. É. Não é? É. Foi eu que ponho aqui o Cristo lá. Ah, o senhor que pôs. Você viu? Eu vi que tem um Cristo lá. Eu vi. Eu já subi em cima daquela pedra lá. O senhor já subiu em cima? Eu subi uma escada e ponhei uma cruz lá. Eu tenho vontade de subir ali. Mas tem que pôr uma escada, né? Tem não tem muito jeito, né? Daí eu subi lá e tinha um dei um sino lá. Ele morou aqui 2 anos aqui. Ele puxava o sino todo dia, 6 horas de manhã. Tem, lá em cima. O homem que morou aqui? É. Da pousada? Não, o homem é cá. Ah, o anterior. Ai, que legal. Muito joia. É isso aí. Puxa lá o Cristo, né? Ah, vamos puxar o Cristo, olha lá. Vamos, ó, quer ver, ó? Olha lá. Olha que beleza. Beleza, não. Isso aqui é uma beleza, o celular. Ó, com um negócio desse a gente filma. Eu nasci em 17 de junho. É. Tá gravando agora? Já tá gravando. Eu nasci em 17 de junho e batizei 11 de julho. Batizado. E quando que foi fazer o documento seu? Ah, daí passou uns tempinhos, um ano mais ou menos, meu pai registrou eu. Porque não registrava na hora, né? Não, demorou um pouco para guardar. Eu fui batizado em Santana. E o Caetano Miguel que batizou, que é o padrinho meu. Morava aqui nesse terreno. O senhor foi batizado em Santana, lá em São José? Aqui. Ah, aqui. Tá. Aqui Santa, sabe o que é Mirim? Eu pensava que aqui a turma chamava Santaninha. É Santaninha. É, que você mas falou... chama, sabe o que é Mirim? Algum chama de Santana aqui. Santana. Olha, mas Santana. É bonita, né? Olha que bonito que tá com aqui os lírios, é né? Aqui é a Santa Cruz. Aqui é uma Santa Cruz. É. Ela era agora não tem mais, agora não tem mais nisso, não tem mais nada ali. Mas é era diferente? Dentro do terreno do homem. Desse homem aqui, da Torinho, casa abandonada? Do Torinho. É, dentro do Torinho. Escuta, o senhor pegou essa capela aí, diferente, construída diferente, ela tá reformada? Antigamente aí vinha, se lembrar a missa, todos os meses aí. Sei. Fazia missa. Mas ela tinha essa cara mesmo, a capela, não? É, mas bem arrumada, né? Hoje, aí, mais de 30 anos tá abandonada. Aham. Uhum. Mais de 30 anos. Mas ela não era diferente, assim, não era de pau-pique, não era... Não, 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 só de tijolo mesmo. Era de tijolo mesmo. É, foi o homem que foi ela. Mas que homem que o senhor fala? Antes... O padrinho Caetano, é o dono do terreno. Ah, o que era dono do terreno, é. Originalmente, tá? É. Tá certo. Assim. Vamos lá. Será que dá para entrar lá dentro? Dá, tá aberto. Vamos lá. Mas não tem nada de santa mais, não. Tem nada. Já tiraram todas as imagens, né? Já tirou. Faz tempo já. Tem as coisas, caixa, essas coisas lá. Ah! E quem que trouxe aí? Aí não repete? Aí é onde eu vou. Quem que trouxe hoje? Quem que trouxe aonde? Aí na onde a pousada que você vai fazer. Ah, foi o mesmo povo que veio comigo aqui. Nós, no mesmo dia nós fomos lá. Gente, que destruição. Aí. Parece que alguém andou guardando caixa de coisa aqui, aí, né? Aí eu que ponhei. O senhor que ponhou? Não tinha santo, não tinha nada? Já não é mais sagrado, não, né? Não é mais sagrado, porque se tivesse, eu não fazia. Gente, mas podia não alguém era. Fazer alguma coisa aqui, né? Podia fazer alguma coisa, mas abandonou tudo aí para guardar essas... E a caixa é minha, as porteiras do homem aí. Escuta, do dono do terreno. Senhor, desde que o senhor se conhece por gente, era desse jeito aqui? Não, e antigamente já tinha missa aqui, uma vez por mês, tinha resto do mês. Tinha resto todo mês? Fazia festinha. Mas fazia festa Santa Cruz no mês fazia, de... Fazia. Mês de dia, mês de maio. Maio. Dia 3 de maio. 3 de maio. Fazia. Mas eu pergunto abandonou. Da construção, se ela é desse jeito. A construção foi o meu padrinho que fez, assim. Já era assim mesmo. E ele que fez. Mas as telhas eu acho que eles trocaram, né? Porque... A telha trocaram. É. Era daquela uma lá. Era daquela... Ah, era daquela francesa, tá. Era daquela francesa. Era a telha francesa. É. E aqui tem reteta aqui. Ainda, o que é? Via Sacra, é isso? É, esse é padre... Ah, o padre Marcelo. O padre Marcelo, não? É, ele. Viu? Aqui
Tinha um rapaz da mulher aqui. É, aqui, né? É a mãe do dono do terreno aqui. Não tá aqui pra tirar. Não tá mais, né? Ali em cima parece que tem uma coisa que também era daqui da capela, né? Queria apanhar lá. Será que era a porta do sacrário? Não, né? Acho que não, né? É Papa que é lá. Aquilo lá é o Papa, é. O Papa tinha o rachado da mulher São Paulo da II. Mãe. Então isso aqui é só as caixas de tomate? Essa é caixa de couve-flor, caixa de... Levava chuchu. Ah, a de tomate é essa aqui, né? Essa aqui que é de tomate? É, é tomate. É essa aqui que é de tomate, é. É assim. Mas que dó, viu? Ver esse negócio assim. Você tá cuidado, né? É. Limpar aqui, fazer uma reforma, ver onde tá vazando a água, não é mesmo? Como é que chama o bairro aqui? Caçununga. Aqui chama Caçununga. Bairro do Caçununga. Então, vamos explicar para quem não conhece. Caçununga é o quê? É um baribondinho pequeno, amarelinho, brabo. Brabo? É, então tinha muito aqui. A turma antigamente põe o nome de bairro do Caçununga. Onde era no Caçununga, onde tinha um baribondinho. Era Caçununga. Ficou o bairro do Caçununga. Olha que bonito aqui, viu? Vamos ver se alguém toma vontade de... toma iniciativa de arrumar aqui, né? É. É, precisava arrumar, né? Era bom. Limpar, fazer uma pintura, fazer... cuidar. Cuidar. As coisas tem que cuidar, né? Se não cuidar, todas as coisas que não acuda acaba, né? É. Não é mesmo? Isso aí.